Gente, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Todos bem? Sejam bem-vindos ao canal JG para mais uma dica, hein? Meu nome é Carlos, mais uma dica bacana para vocês aí, iniciante, dono de casa e dona de casa. Preste bastante atenção nessa dica para vocês iniciantes aprenderem, tá? Mais uma vez aqui, esse micro-ondas aqui da Philco. O rapaz do restaurante falou que estava usando e de repente pegou fogo aqui dentro, saiu uma fumaça, né? Ele falou, vê aí para mim se vai ter jeito. Se não tiver jeito, você já fala, joga fora, certo? Então ele estava usando e falou que pegou fogo, né? Saiu uma fumaça. Certamente não está funcionando, mas eu vou colocar na lâmpada em série, certo? Então preste bastante atenção na dica para vocês aprenderem. Beleza? Agradecendo demais a cada um de vocês, 6 mil inscritos aí no meu canal, gente. Muito obrigado de coração a cada um de vocês que estão inscritos, tá? Você que está chegando pela primeira vez, seja bem-vindo. Assista os vídeos direitinho, preste bastante atenção para vocês aprenderem, para consertar o eletrodoméstico de vocês. Bacana? Então vamos lá. A dica, né, para não ficar muito longo os vídeos. Todos os vídeos aí são um pouco, às vezes são longos, às vezes não, né? Mas vamos ver se esse daqui eu faço rapidinho para não ficar longo. Vou colocar na lâmpada em série e vamos ver se ele vai equipar. Coloquei na lâmpada em série, vou aqui olhar o visor. Não está bipando, né? Certamente deu algum curto e queimou o fusível, né? Então agora vou tirar os parafusos aqui, certo? Vou tirar os parafusos aqui. Esse vai ter 3, acho que vai ter 5 parafusos. Deixa eu puxar ele pra cá. Vamos ver o que aconteceu aqui. Pronto, tirei os parafusos. Levanta ele aqui pra cima, puxa. Já vai sair, né? Por cima muito resto de comida, né? Muito resto de comida aqui por cima. Então certamente ele aquece, né? Aquece comida, não. Olha, muito, hein? Resto de comida que sai aqui pra cima. Então uma vez ele falou assim, ele falou pra mim, vou trazer um micro-ondas pra você arrumar, mas capriche, porque lá o negócio é fera, lá tem que aguentar, certo? Ele comprou uma vez um micro-ondas, rapaz, ele falou que não aguentou não. Não comprei, mas o cara falou que era bom e não aguentou não. Aqui é no restaurante, aqui é tirando um prato, colocando outro, tirando um prato, colocando outro, tirando um prato, colocando outro. Aí eu falei assim, rapaz, eu acho que esse micro-ondas que você está comprando não vai aguentar. Não vai aguentar. Micro-ondas não foi feito para isso. Para colocar em restaurante e ficar, tira um prato, coloca outro, tira um prato, coloca outro, tira um prato, coloca outro. Então ele vai aquecer muito, né? O micro-ondas foi feito para você aquecer alimentos. Aquecer o almoço, mas para ficar direto, tira um prato. Aí chega, esquenta outro. Aí vem ter uma comida ali, você coloca ali, já quer colocar ali 10 minutos, aí tira outro prato, mais 10 minutos, aí no restaurante mais 10 minutos, aí eu acho que vai ser difícil ele aguentar, hein? Vai ser difícil ele aguentar. E eu acho que pelo jeito foi o que aconteceu com isso aqui, né? Ele falou que saiu fumaça aqui, pegou fogo por dentro, mas pelo que eu estou vendo aqui, não tem nada queimado, né? Sabe o que saiu fogo aqui por trás? Fusível, tinha aqui, ó. Então o fusível pegou fogo. O fusível pegou fogo, sabe por quê? Porque, olha o que estava no fusível, tá vendo? Lembra que às vezes eu faço vídeo e explico para vocês isso aqui? Ó, direitinho aqui. Aqui, ó, tinha um negócio ressoldado aqui, ó. Certamente esse fusível aqui estava queimado, né? E alguém ressoldou ele. Colocou alguma coisa muito forte e ele segurou pra caramba ali. Pronto. Queimou isso aqui, um fogo que ele falou que soltou. Certo? Isso aqui, gente, quando eu falo que é pra você enrolar um araminho de um lado e um araminho do outro, pra você fazer teste, ou se você estiver no local e falou, caramba, e agora? Não tem nenhum fusível, não tem nada. Você pode descascar um fio de energia, tirar um daquele lá, enrola de um lado, enrola do outro, coloca ali e liga. Se ele queimar novamente, você nem precisa colocar mais, porque tem curto dentro dele, tem curto. Você foi enrolando um monte de fio, vai colocando e queimando, certo? Porque tem curto. Fez isso aqui, passou um araminho de um lado, um araminho do outro, colocou, ligou, queimou, nem ligue mais porque ele vai estar em curto, certo? Então você pede para uma pessoa consertar para você, certo? Então agora eu vou fazer o seguinte, vou ver o que foi que aconteceu aqui. Vou pegar o meu multímetro digital aqui, né? E vamos ver se tinha alguma coisa em curto dentro dele. Gosto demais de trabalhar com esse multímetro aqui. Ele é completinho, é legal. Estou fazendo comercial dos caras, mas se eles quiserem aí patrocinar, né? Seja bem-vindo. Certo? É muito legal aqui, muito bom esse. Escala de bip.
Vou descarregar primeiro o capacitor, ó. Encosta a chave de fenda aqui, ó. Aí aqui em cima não vai dar pra mim, né? Porque não vai encostar na lata. O que é que eu faço aqui, ó? Pego outra chave de fenda, deixo aqui assim em pé, ó. Encosta a parte de cima. Então, descarregou o capacitor, certo? O capacitor descarregou. Chave de fenda aqui, de volta. E agora eu vou fazer o teste do capacitor. Vamos ver como é que está o capacitor. Tirei os terminais, presta atenção como é que você está tirando os terminais, tá? Esqueci de falar o modelo. Esse micro-ondas da Philco aqui é um PMO 21P. PMO 21P. Certo? Da Philco, bem conservado por dentro aqui, ó. Agora eu vou fazer o teste do capacitor. Não bipou e nem deu continuidade nenhuma aqui. Esse capacitor tá bom, do lado de fora não dá nada, tá vendo? Se eu trocar também não vai dar nada, então esse capacitor aqui tá ok. Vou fazer o teste do diodo. O diodo também faz parte e aquecer o fazer com que o micro-ondas aqueça, tá? Se ele tiver problema, o micro-ondas não vai aquecer. Agora eu vou tirar esse aqui digital, vou colocar o analógico, escala X10K. Diodo, ponteira vermelha na parte onde estava encaixado aqui no capacitor, e o outro vai encostar na lata do micro-ondas. Aqui embaixo, ó, faz parte da carcaça, tá vendo? O ponteiro não mexeu, certo? Mais um pezinho aqui assim, ó, pra vocês verem. E o ponteiro não mexeu. Vou trocar, vou tirar a ponteira vermelha, vou colocar a preta. Agora quando ele encostar na lata ele tem que mexer se ele estiver bom. Tá vendo ali, ó? Ele mexendo, carcaça, até lugar de colocar. Então ele dá a leitura de um lado e do outro não. Então o capacitor tá bom e o diodo também tá bom, certo? Vou desligar, vou conectar aqui, conectei, esse fio aqui, ó, você prestou bastante atenção, vai junto com o diodo. Tá vendo esse outro aqui que tem essa caixinha branca aqui? Aqui dentro é um fusível térmico. Aqui é um fusível de 3,5, tá? Fusível de 3,5. Se esse fusível aqui queimar, gente, o micro-ondas liga, mas não esquenta, tá? Então vamos ver como é que ele tá. Na mesma escala, tá? Não mudei a escala, não. Mesma escala de bip. Vamos lá. Coloco aqui do lado e procuro o outro aqui, ó. O outro fio, a outra parte aqui tem que bipar se ele estiver bom. Vamos ver se ele vai bipar. Tá vendo? Ó? Bipou, ó. O fusível tá bom, tá vendo? Pronto. O fusível tá bom. Vou conectar ele aqui em cima, no local onde ele estava, certo? Aqui está tudo ok, uma direitinho, só coloca a mão aqui quando você descarregar, tá? O capacitor, senão você pode se complicar, certo? Agora, vamos ver aqui, vou fazer o teste agora do magnetron, vamos ver como é que está o magnetron. Tirou os terminais do magnetron, certo? De novo. Agora eu vou fazer o teste. Terminaizinho dele aqui em cima. Aí você presta sempre atenção quando você estiver desconectando, tá? Se quiser fazer uma marcaçãozinha, você faz uma marcaçãozinha que é bom. Olha só o teste. Aqui bipa. Aqui não pode bipar. Se bipar, ele está em curto. Bipa aqui. Aqui não pode bipar. Tá vendo? Não bipou. Certo? Não bipou. Então, nesse teste aqui, o magnetron tá ok, certo? Tá ok, mas ele com o tempo, eu sempre falo, viu? Com o tempo, o magnetron pode descarregar, começar descarregando, né? Ele vai, com o tempo, sendo muito usado, ele vai arriando, aí ele começa a dar falha, tá? Então, às vezes esse teste aqui, ó, indica que tá bom, mas quando você liga ele não aquece. Então, se tudo estiver ok e ele não aquecer, você tira ou o magnetron ou você verifica esse fusível aqui embaixo. Se esse fusível não estiver bom, ele não vai aquecer, tá? Se o fusível estiver bom e ele não aquecer, você troca, pega um outro e coloca no local e faz o teste para ver se está tudo ok. Beleza? Pronto. Agora, deixa eu ver aqui. Ele não ligou, né? Se ele não está ligando, o que é que eu vou fazer aqui agora um teste? Termostato que está aqui em cima. Termostato. O termostato também bipou, certo? O termostato tem que bipar.
Aqui nesse caso só tem um. Tem micro-ondas que tem dois. Ah, esse tem dois. Tem um aqui e o outro tá aqui em cima do magnetron. Certo? Aqui em cima, ó. Tem que bipar. Dois terminalzinhos dele em cima. Bipa. E aqui também bipa. Certo? Então, vou conectar de volta o fio do magnetron. Certo? E agora só me resta o quê? Colocar o fusível aqui, né? Pra ver se vai funcionar tudo direitinho. Eu não vou colocar fusível porque eu tenho aqui um disjuntor. Isso aqui é um disjuntor de 10. Eu pego esse disjuntor, coloco sempre aqui em cima quando eu vou fazer o teste. Fora da tomada, viu, gente? Sempre verifica a tomada quando você estiver fazendo o teste, certo? Com o micro-ondas. Sempre você dá aquela olhada para ver se está na tomada, para você não tomar choque. Choque de micro-ondas é complicado, hein? Micro-ondas a energia é forte, você tem que ficar atento. Ficar atento aí com o micro-ondas. Micro-ondas é complicado o choque. Vou colocar de um lado e vou colocar do outro aqui, como se fosse um fusível, tá? Vou abrir aqui, eu vou encaixar ele aqui dentro. Tem um espacinho. Vou colocar o fio aqui dentro para ele ligar. Já tem conectado. Ó, tá. Coloquei de um lado, coloquei do outro. Ele tá, ó, desligou, ligado. Tá ligado, né? Agora eu vou colocar na lâmpada em série, viu, gente? Vou colocar na lâmpada em série. Ó. Coloquei na lâmpada em série. E vamos ver se a placa vai ligar, né? Se a placa ligar, vou trazer pra cá. E a placa não ligou, tá vendo? Então se a placa não ligar. Ah, opa, desconectou aqui. Conectou, porque senão eu falei assim, ó, já ia falar que a placa estava com defeito. Queria me enganar agora, ó. Eu ia passar a dica errada aí pra vocês, hein? Pronto. Conectei, o outro tá conectado. Vamos de novo agora. Lâmpada em série. Opa, maravilha. Bipou. Bipou, tá viva, tá boa a placa. Vamos ver se a membrana dele tá tudo ok. Teste da membrana, ó. Cancela. 2, cancela. 3, cancela. 4, cancela. 5, cancela. 6, cancela. Tudo tem que ser assim. Ativou, cancelou. Ativou, cancelou. Pipoca, cancela. Certo? Time, cancela. Bolo, cancela. Até bolo tem, ó. Omelete, cancela. Então esse é o teste. Ativa e cancela. Ativa e cancela. Porque se não cancelar, a membrana tá ruim. Aqui por dentro, ó. Limpinho, né? Tudo legal. Tá vendo? Bem conservado. Bem conservado mesmo. Tá um pouco sujo de comida aqui, ó. Por dentro. Quando você comprar um micro-ondas, se você quiser comprar o prato de dentro do micro-ondas, é importante. É bom você colocar. Ele tem uns furinhos, né? De lado. Que você cobre ele, ele só vai aquecer. Então a sujeira não, o óleo. Quando estiver aquecendo a comida, bater, então vai ficar no prato. Não vai ficar aqui em cima. Tem gente que limpa o micro-ondas por aqui e esquece daqui de cima. Então ele costuma enferrujar, certo? Mas você comprando um prato, vai ficar legal. Agora eu vou fechar a porta do micro-ondas e vamos ver se essa ventoinha aqui vai dar uma giradinha. Certo? Vamos lá. Ó, certo? Girou. Beleza. Vou sair pra cá. Vou colocar aqui 10 segundos. E vou ligar aqui, vou ver se aquela luz ali vai piscar e apagar ou se ele vai ficar fraquinho, piscando. Ó, tá vendo? Ficou acesa, né? A luz ficou acesa, era para apagar. Não sei se, deixa eu ver como é que tá o visor. Ah, desligou. Certo. Piscou e desligou. Agora eu vou colocar no 220. Agora na brava, hein? Agora tá aqui na brava, 220. Se tiver algum curto, alguma coisa, certamente o disjuntor ali vai disparar, certo? Vou pegar água, vou colocar aqui para aquecer. Vamos ver se vai aquecer. Vou colocar água aqui dentro.
eu costumo fazer o seguinte, para ver se o motor do prato tá legal. Eu faço uma marcaçãozinha aqui, ó, na frente do trevo ali, para ele sair do local, né? Se desligar e estiver no mesmo local, é sinal que o motor do prato, que o motor do prato não tá funcionando, certo? Vou fechar. Certo? Tem micro-ondas quando está em curto, você abre aqui assim que ele já liga. Quando você fecha, ele queima o fusível. Às vezes a chavinha do meio, que tem 3 terminais, costuma dar muito defeito. Certo? Vamos ver agora se ele vai funcionar direitinho ou se vai ter algum curto. Deixa eu ver aqui. Cancela. Vou colocar 1 minuto. 1 minuto, vou ligar para ver. Vamos lá, vamos ver. Ó. Acionou o magnetron, ó. Mas ele tá dando umas piscadas, tá vendo? A luz querendo piscar. Não sei se é isso ou se é a luz aqui. Acho que não. Vamos lá. Vamos esperar. Vamos ver. Esperar até o final. Vamos ver se a água vai aquecer, né? Tudo direitinho. Vamos lá. 23 segundos. Vamos ver também se a marcação que eu fiz ali do motor do prato, né, se ele vai sair do lugar. Ó. Desligou. Vamos ver a água. Vamos ver como é que tá a água. Ó, a fumaça da água saindo. Certo? Ó. Viu? Fumacinha ali. Quente, quente, quente. Então, o micro-ondas não tem curto. Sabe o que foi aquilo ali? Tempo demais. Abre e coloca um. Esquenta 10 minutos. Aí tira aquele prato. Não, coloca mais 10 minutos. Outro prato. 10 minutos. Esquenta. De novo. A luz tá piscando aqui, mas é a lâmpada aqui que tá com defeito. Essa lâmpada daqui. Ó. Deixa eu apagar ela. É isso mesmo, a lâmpada daqui. Essa lâmpada que tem aqui. Agora ficou um pouquinho. Então, é a lâmpada daqui de dentro. Alguma coisa aqui. Deixa eu ver. Não, essa luz aqui. Tem alguma coisa então piscando aqui, né? Começou a piscar a luz. Deixa eu ver aqui o que está acontecendo. Pronto, tá vendo? Então isso, sabe o que foi? Isso aqui é tempo demais. Tira um, coloca outro prato. Tira outro, coloca outro prato. 10 minutos. Depois mais 5 minutos. Depois mais 10 minutos. Então não aguentou. Queimou, não queimou rápido porque a pessoa fez aquela ligação ali, entendeu? Ressoldou. Se fosse fusível normal, tinha queimado rapidinho. Porque não aguenta, gente. Não aguenta. Para restaurante, ele não aguenta, certo? Entendeu? Então ele não aguenta. Eu acho que para restaurante tem que ser uma fiação melhor, né? Uma fiação, um micro-ondas mais forte. Porque senão ele não vai aguentar não, certo? Então o defeito desse micro-ondas aqui foi apenas um fusível ali que queimou, porque usou com tempo demais. Usou tempo demais aqui, certo? Então foi consertado ali só o fusível. Eu vou comprar aqui só o meu conhecimentozinho baratinho aqui, certo? E é isso, mais uma dica bacana para vocês aí. Espero que vocês tenham gostado. Um forte abraço e até uma próxima dica. Valeu!